radicava, em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente nos painéis acima dos assentos. Coloque a sua nariz e a boca, passe o elástico em volta de sua cabeça e ajuste puxando as extremidades. Coloque primeiro a sua e só então auxilie as pessoas que precisarem. Não retire a máscara até a situação se normalizar. A aeronave está equipada com assentos flutuantes. Em caso de pouso na água, retire a parte inferior do assento e leve-a para fora da aeronave, utilizando-a como salva-vidas. Esta aeronave possui 6 saídas de emergência, 3 de cada lado. As portas são equipadas com escorregadeiras. Identifique a saída mais próxima. Em situação de emergência, sinais luminosos no piso e ao longo da cabine indicarão o caminho para as saídas. As saídas de emergência devem permanecer sempre livres de objetos ou de bagagem. Caso precise de auxílio, chame um comissário. A partir deste momento, todos os equipamentos eletrônicos devem ser desligados, inclusive telefones celulares, que deverão permanecer assim até o fim do voo, mesmo no modo avião. É proibido fumar durante todo o voo. É proibida por lei e penalizada pelas autoridades toda e qualquer manipulação dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. Por favor, retorne o encosto do assento para a posição vertical e verifique se sua mesa está fechada e travada. As persianas das janelas devem estar abertas para decolagens e pousos. Se precisar de mais informações, favor... All electronic devices must be turned off, including cell phones and airplane mode, that must remain off during the entire flight. Smoking is prohibited during the entire flight. Altering or manipulating the smoke detectors installed in the laboratories goes against the safety of this flight and may be penalized by the authorities. Please fasten your seatbelt, return the seat back to the upright position, and make sure that your tray table is closed or locked. Pull your window shades on for takeoff and landing. If you require more information, please consult our onboard. alta, população preparada para o pouso. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a São Paulo, são 17h35 horário local. Para a sua segurança, permaneçam sentados até o momento da sua pintura, uma vez que o sinal de apelar cinto seja apagado. Antes do desembarque, verifique se estão de posse de todas as pertences. Cuidado para ir no compartimento superior, pois os objetos poderão cair nos danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo países, inclusive o celular, até a sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirija-se à nossa equipe interna. Agradecemos a sua preferência. Tenha uma boa tarde. Apoio, boa tarde, bom trabalho, data 01. Acelerou um bom trabalho. É, não.